Conclui, ele volta, ele faz questão de voltar com a bola. Olha o Neymar por cobertura! Golaço, golaço, golaço! Viu o Muslera adiantado? Faz o gol da partida, Neymar, num lance de muita categoria, Lédio. É o gol do jogo, né? Que golaço, hein? Na saída de bola do Daniel Alves, vamos rever. Ele tava quase no meio campo, Muslera adiantado. Sensacional o gol do Neymar. Gol mais bonito do jogo, sem dúvida nenhuma. Que visão, que golaço. Uma pintura.